E aí, pessoal, boa tarde. Vamos começar mais um vídeo aí, mais uma viagem. Tô indo agora para São José do Rio Preto, e depois de São José do Rio Preto vou fazer um outro atendimento em Araraquara e vim embora amanhã. Eu vou filmando o trajeto aí, a gente vai conversando, quem tá gostando eu agradeço, né? Já deixa o like aí, se inscreve por favor, já ajuda muito. Vamos seguindo aí no caminho. Seguindo aí, pessoal, estamos na estrada. Vou contar um fato aí que aconteceu semana retrasada. Quando voltei de Minas lá, depois cheguei em Indaiatuba de novo, né? Parei para abastecer num posto. O frentista, o cara: "Não, deixa eu ver o capô, deixa eu ver o capô." Beleza, né? Quer ver o capô aí? Olha o capô. Eu troco o óleo sempre a cada 9 mil. Agora tá com O óleo fez, tá com 79 mil o carro rodado. Eu ia trocar o óleo no sábado, mas ele tem que ir lá pro São José do Rio Preto agora, e de volta é 1.000 km. Aí eu já parei agora e troquei o óleo, né? Mas aí o cara olhou, já tinha andado quase uns 100 km de manhã, e o óleo espalha pelo motor, né? Não vai estar no nível certinho, vai ter óleo espalhado, né? Tava quente. Aí o cara olhou: "Não, tá baixo, tá baixo." Cara, não tá baixo, pode ficar tranquilo. Isso é porque eu rodei muito agora e o óleo espalhou. "Não, mas você vai andar assim?" Falei: "Cara, sim, não se preocupa não. É, esses carros não aguentam andar assim sem óleo." Falei: "Mas não tá sem óleo. O óleo tá espalhado pelo motor. De manhã, quando eu saio de casa de óleo nível, tem óleo. O óleo tá normal." Aí o cara: "Nossa, coitado de quem comprar esse carro, hein?" Falei: "Por que tá coitado de quem comprar esse carro, cara? O óleo tá velho? Olha ali, ó. Eu troquei o óleo tinha rodado uns 8 mil quilômetros, né?" Falei: "Cara, eu troquei o óleo rodou uns 8 mil quilômetros. Falta 2 mil ainda pra trocar. Eu não ando com óleo velho, não, cara, pra ficar sossegado." E o cara queria que eu enfiasse 1 litro de óleo no motor. Eu falei pro cara: "Não se preocupa não, cara. Sempre compro óleo Selenia." "Não, mas esse motor não usa Selenia. Tem um adesivo no capô, cara." Adesivo no capô falando que a Fiat recomenda a Selenia. Falei: "Olha ali no capô." O capô tava aberto. Falei: "Tem um adesivo no capô que a Fiat recomenda a Selenia." Falei: "Tua Fiat tá errada. Colocou esse capô aí de. Colocou esse adesivo no capô aí de besta." Aí o cara ficou quieto. Aí ele veio e falei: "Cara, pode ficar tranquilo. Eu vou ficar sossegado." Peguei a varetinha, limpei, guardei. Falei: "Cara, pode ficar sossegado. É 12, mais de 12 anos que eu trabalho com isso. E nunca nenhum motor fundiu na minha mão. Nunca fundi motor de carro nenhum. Pode ficar sossegado. E eu já rodei com um carro bem pior. Pode ficar tranquilo." Falei: "Meu..." Aí eu fico imaginando, gente leiga. Aí enfia um óleo qualquer no motor lá, mistura lá com o óleo que já tá no motor, não precisa. A minha sogra tava com o Onix novo, com 7 mil rodado o Onix, novinho. Mesma situação, ela tava fazendo Uber, o óleo tava espalhado. "Cara, não, o óleo tá baixo, que não sei o quê." Aí ela foi e colocou 1 litro lá. Eu fui olhar, o negócio passou do nível. Um tanto, cara, quase um dedo fora do nível. Isso aí se pega nas velhas, começar a ser uma fumaceira do caramba. Então, assim, esses caras não estão nem aí. Eles só querem vender óleo. Eu quero vender óleo porque ele ganha a comissão, mas ele não tá preocupado. Entendeu? Então, assim, não cai nas ideias desses caras, não. Porque carro novo não baixa óleo. Carro novo não baixa óleo. Agora o carro tá velho, tem mais de 10 anos. Se tiver algum vazamento, aí beleza. Mas aí você não vai andar 4 mil quilômetros por mês com esse carro, né? Com um carro velho, né? Tem todo um porém. O carro não vai aguentar, o carro vai ficar quebrando. Então toma cuidado aí, pessoal. Esse comecinho da viagem, vou só postar essa historinha aí. Segue o canal, por favor, quem conseguir. Dá um like, pô, ajuda a gente aí, por favor. Aos poucos vou arranjar tempo para melhorar os vídeos, né? Vou comprar uma câmera agora para colocar no vidro do carro. Vai ficar legal pegar a estrada mesmo. Vou ver se eu faço igual eu vi um rapaz aí no YouTube que é motorista de ônibus. Ele filma a viagem inteira. Filmou de São Paulo a Campo Grande, de São Paulo a Recife. Legal pra caramba. Vou tentar fazer isso, postar os vídeos da viagem inteira. Abração, galera.